Eu sou José dos Santos, conhecido como Zé da Imaté. Estamos de festas. Nossa cidade, Olho d'Água do Casado, está completando 54 anos de emancipação política. Ou seja, 54 anos de independência de Piranhas. Realmente cheguei aqui em Olho d'Água do Casado ainda jovem, com 20 anos de idade. E só tenho a agradecer a todo o povo casadense pela receptividade, pelo apoio que tem me dado. Aqui me fiz adulto, constituí minha família e me sinto muito feliz. E sonhamos, junto com o povo de Olho d'Água do Casado, com uma terra próspera, desenvolvida e que apoie mais seus filhos para melhor sobrevivermos aqui. Quero dizer também que o povo de Olho d'Água do Casado se caracteriza pela sua luta, pelo seu poder de luta, buscando a sobrevivência. Porque mesmo enfrentando situações adversas, conseguem sobreviver e ainda ser felizes. O povo de Olho d'Água do Casado encontra forma de sobrevivência na cultura, na agricultura, de N formas para suprir as problemáticas que tem se enfrentado em Olho d'Água do Casado. Assim, desejo a todos que se unam e encontrem o melhor caminho para o melhor desenvolvimento de nossa terra, Olho d'Água do Casado. Para prefeito Ezé 13 e vice Marcos Vieira, estamos juntos! Pra você, de todo jeito é 13, o 13 é quem vai vencer. Todo mundo é 13 e eu vou provar pra você.